Teve um que tava aqui que dropou a internet. É. Guarda a arma aí, mano. Ô, Dub, onde que tá aquela informação da roupa do da ação que o filho em uniforme não tem? De hack. Tá de hack. Mataram aqui na fac. Cara, tá de hack aqui na fac. Escutei, escutei. E eu tava gravando, se fudeu.